A gentileza de abrir o espaço aqui para o carro passar no meio do corredor. Olha o buraco lá. Por favor. Glória a Jesus. Na hóstia santa que se consagra sobre o altar, nossos olhos se levantam para o Brasil abençoar.
adorado e seja amado nessa terra de Santa Cruz. Seja adorado e seja amado nessa terra de Santa Cruz. Glória a Jesus. Sobre o altar, e os nossos olhos se levantam para o Brasil abençoar. Vamos soltar as vozes. Que o Santo Sacramento, que é o próprio Cristo Jesus, seja adorado e seja amado nessa terra de Santa Cruz. Seja adorado e seja amado nessa terra de Santa Cruz. Graças e louvores se deem a todo momento. Graças e louvores se deem a todo momento. Graças e louvores se deem a todo momento. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Vamos dar início então à bênção do Santíssimo Sacramento, iniciando com o canto tão sublime Sacramento. Cantemos. Tão sublime Sacramento, deu ao novo seu lugar. Vem a fé por suplemento, os sentidos completar. Ao eterno Pai cantemos, ao Espírito exaltemos, na Trindade eterno amor, ao Deus uno e trino demos a alegria do céu lhes destes o pão, que contém todo sabor. Oremos. Deus, que neste admirável sacramento nos deixastes o memorial da vossa paixão, concedei-nos tal veneração pelos sagrados mistérios do vosso corpo e do vosso sangue, que experimentemos sempre em nós a eficácia redentora. Vós que viveis e reinais pelos séculos dos séculos. Amém. Thank you.
Bendito seja Deus. Bendito seja seu santo nome. Bendito seja Jesus Cristo, verdadeiro Deus e verdadeiro homem. Bendito seja o nome de Jesus. Bendito seja o seu sacratíssimo coração. Bendito seja seu preciosíssimo sangue. Bendito seja Jesus Cristo no Santíssimo Sacramento do altar. Bendito seja Espírito Santo Paráclito. Bendita seja a grande Mãe de Deus, Maria Santíssima. Bendita seja a sua Santa Imaculada Conceição. Bendita seja a sua gloriosa Assunção. Bendito seja o nome de Maria, Virgem e Mãe. Bendito seja São José, seu castíssimo esposo. Bendito seja Deus nos seus anjos e nos seus santos. Todos, Deus e Senhor nosso, protegei a vossa igreja. Dai-lhe santos pastores e dignos ministros. Derramai as vossas bênçãos sobre o nosso Santo Padre, o Papa, sobre o nosso bispo, sobre o nosso pároco e sobre todo o clero, sobre o chefe da nação e do Estado, e sobre todas as pessoas constituídas em dignidade, para que governem com justiça. Dai ao povo brasileiro paz constante e prosperidade completa. Favorecei com os efeitos contínuos da vossa bondade o Brasil, este bispado, a paróquia em que habitamos, a cada um de nós em particular, e a todas as pessoas por quem somos obrigados a orar ou que se recomendaram às nossas orações. Tende misericórdia das almas dos fiéis que padecem no purgatório. Dá-lhes, Senhor, o descanso e a luz eterna. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Graças e louvores se deem a todo momento. Graças e louvores se deem a todo momento. Graças e louvores se deem a todo momento. Nós vamos recolher o Santíssimo Sacramento ao tabernáculo para que o bispo possa proceder à bênção do campanário e dos sinos.
Então agora daremos a bênção ao campanário e em seguida a bênção final. Caros irmãos e irmãs, o dia hoje raiou para nós cheio de alegria, quando essa igreja é enriquecida de novos sinos. E se oferece a nós a ocasião de bendizer a Deus com esta celebração. Com efeito, os sinos estão de certo modo ligados à vida do povo de Deus. O seu som marca os tempos da oração. Reúne o povo para realizar ações litúrgicas. Avisa os fiéis sobre acontecimentos mais sérios, que podem significar aflição ou alegria, para esta porção da igreja que está em Artur Nogueira, ou para cada um dos fiéis. Vamos, portanto, participar com devoção desses ritos, renovando a intenção de prestar ouvidos à voz dos sinos em nossa vida, pois ela nos lembra que somos uma só família, e de prestar obediência a ela, pois ao reunirmos-nos numa só assembleia, estamos manifestando a nossa comunhão com Cristo. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. A nossa proteção está no nome do Senhor. Deus é. Oremos. Ó Deus, a vossa voz na aurora do mundo ressoou aos ouvidos do homem para convidá-la à comunicação divina, ensinando e admoestando com doçura. Ó Deus, vós mandastes Moisés, vossos servos, usar trombetas de prata para reunir o povo. Ó Deus, vós não recusais na vossa igreja o uso dos sinos de bronze para convidar o povo à oração. Recebei esses sinos novos, dedicados por esta bênção ao vosso serviço. E fazei que todos os vossos fiéis, ao ouvirem a voz dos sinos, elevem para o alto os seus corações. Participem da alegria e da tristeza dos irmãos e irmãs. Apressem-se até a casa de Deus, onde sintam a presença de Cristo. Ouçam a vossa palavra e vos dirijam as suas súplicas. Por Cristo nosso Senhor. Os sinos têm nomes: São José, Nossa Senhora das Dores e São Sebastião. A primeira igreja foi São Sebastião, aqui na cidade de Artur Nogueira. Vocês estão bem protegidos, hein? Então agora a bênção final, terminando a nossa celebração. É muito bonito ver aqui a praça cheia. Depois de 3 anos, né, pudemos novamente realizar a procissão de Corpus Christi e manifestar a nossa fé pública na presença real de Cristo na Santíssima Eucaristia. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Pela imposição de minhas mãos sacerdotais e pela intercessão da bem-aventurada Virgem Maria, desça sobre vós e vossos familiares a bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai e Filho e Espírito Santo. Amém. Amém. A todos uma boa noite, ide em paz e o Senhor vos acompanhe. Estão convidados para a quermesse, né? Tem a festa aí. Podem apagar as velas para uma salva de palmas. Viva Cristo! Viva Cristo! Viva Nossa Senhora das Dores! Viva nossa igreja!